importante aí pra gente? É importante, né? O Fórmula já sempre acompanhou, né, aqui em Volta Redonda, esse movimento. E não pode ser diferente hoje, da gente estar mais consciente de que a gente tem que entender esse mundo do autismo. Agora, também falando sobre a Guarda Municipal, vocês também, você como comandante da Guarda Municipal, vocês também sempre estão apoiando, né, de hoje. Também dá uma palavra pra gente como comandante. Guarda Municipal, eu digo que a gente está sempre procurando se conscientizar, que é para que dê um atendimento melhor, principalmente desse lado aí, que é conscientizar, né, de que tem que respeitar esse mundo autista.